Estamos vivendo os dias mais difíceis da história do cristianismo no mundo inteiro. Mas nem os cristãos sabem o significado da palavra apostasia. E isso eu já falo há 30 anos. E com certeza, se não conhecem apostasia, pouco entenderão sobre a grande rebelião dos anjos e o propósito espetacular de tornar todos os homens subversivos aos valores de Deus. Se você não está buscando esta verdade, por favor, não pare no nosso canal. Não nos assista, não nos ouça, porque é aquilo que nós acreditamos e ensinamos, instruindo para que nenhum de nós venhamos perecer por falta de conhecimento. Obrigado.